Cine Zero é o novo evento do jogo Magia Records, Madoka Mágica Side Story. Com um enredo bem emocionante, esse spin-off do anime principal tem como protagonista Mabayu Aki, uma garota mágica que quer desvendar seus poderes, e também tentar ajudar Homura no seu objetivo de salvar a Madoka. No vídeo anterior, Mabayu começa a desanimar, por sempre falharem nas voltas no tempo, e com isso se questiona qual seria a verdadeira razão dela estar lutando ao lado de Homura. No vídeo de hoje, vamos falar o que acontece nos filmes 10 e 11. Antes de começar o vídeo, quero convidar vocês para conhecer o clube de membros do canal. Pelo preço de uma coxinha, vocês podem ajudar o canal a continuar crescendo. E também, usar os emojis exclusivos e os selos de Madoka Mágica nos comentários. Se gostarem, o link está na descrição. Quero avisar vocês também que o nosso querido inscrito Black Rose está com comissões abertas para ilustrações digitais. Não deixe de conferir o trabalho dele. Se você gosta de Madoka Mágica, já deixe o seu like. E se você for novo aqui, não esqueça de se inscrever. Esse é o maior canal sobre Madoka Mágica do Brasil. Eu sou a Lady Romanoff. Agora sem mais enrolação, bora pro vídeo. It's showtime. Se você ainda não assistiu aos vídeos anteriores sobre Cine Zero, confira os links que estão na descrição. Mabayu começa mais uma linha do tempo, questionando os motivos dela lutar. Na casa da Homura, ela explica que vão precisar de mais Big Seeds, para que possam usar magia por mais tempo. Entretanto, o número de bruxas em Itakihara é limitado, então ela sugere para que façam uma expedição em outra cidade próxima. Homura e Mabayu vão para a casa Miller, em busca de coletar mais Grief Seeds. No caminho até a cidade, Mabayu questiona Homura o porquê dela continuar lutando e se arriscando. Homura conta que é para proteger a Madoka, e fala para Mabayu qual foi o seu desejo. Enquanto elas enfrentam a bruxa, Mabayu fica admirada com a determinação de Homura, e pensa se conseguirá achar uma motivação também. Ela percebe que Homura mudou muito, desde a primeira vez que ela a viu. Logo após derrotarem a bruxa, Kyoko aparece atacando Homura, pois estava furiosa, já que elas se intrometeram no meio da sua caçada. Com os golpes rápidos de Kyoko, Homura não consegue parar o tempo. Então, na tentativa de parar a luta, Mabayu se joga no meio, e acaba por ter sua Soul Gem quebrada. Mabayu acorda em mais uma linha do tempo, e Homura aparece em sua casa para agradecer por Mabayu ter a salvo novamente. Mas de qualquer jeito, ela pede para que Mabayu tenha mais cuidado, pois se ela conseguir derrotar a Valpurgis e a Madoka ficar bem, ela não iria voltar no tempo apenas pela Mabayu, mas afirma que seria difícil acordar em uma timeline onde a Mabayu não exista mais. Dito isso, ela pede para que Mabayu limpe seu quarto. Homura continua treinando Mabayu para que ela fique mais poderosa. E ela se anima, pois finalmente conseguiu cortar o latão de metal ao meio. Homura então pede que agora ela corte dois ao mesmo tempo. Mudando a estratégia, Homura distrai Kyoko em uma luta, enquanto Mabayu fica encarregada de derrotar a bruxa para elas. Homura consegue despistar Kyoko, usando uma bomba de fumaça, e pega o trem de volta para Mitakihara. Mabayu também consegue coletar a Grief Seed e vai de encontro a Homura. De volta ao café, onde Sayaka está ajudando Mabayu, ela tem uma conversa com Madoka e Hitomi, dizendo que quer juntar dinheiro para comprar um CD raro, que o Kamijo certamente iria amar. Hitomi questiona se ele não ia odiar, pois não consegue mais tocar aquelas músicas. E Sayaka responde dizendo que espera que a música consiga salvá-lo das suas crises internas. Essa é a prece de Sayaka para ele. Naquela noite, Mabayu e Homura continuam farmando Grief Seeds e derrotam a bruxa Elsa Maria.
Mabayu e Homura comemoram, por terem conseguido bastante Grixis. Mas Homura ainda está muito apreensiva com relação à luta contra Walpurgis. Mabayu então começa a perceber sua motivação para continuar lutando. E o motivo é a admiração que ela tem por Akemi Homura. Ai. As garotas usam tudo o que têm, mas ainda não conseguem derrotar Walpurgis. Homura percebe que a bruxa parece estar maior e mais poderosa dessa vez. Kyubey então aparece e afirma que se elas são viajantes do tempo, tudo pode ser explicado. Homura atira nele e fala com Mabayu para elas resetarem a timeline. Mas antes disso, Kyubey diz para Mabayu que é ela quem está impedindo Homura de entrar em desespero e que agora ela pode ser uma forte candidata a tomar o lugar da Madoka. E aqui encerramos mais um vídeo. Se você chegou até aqui, não esqueça de deixar seu like. Me falem nos comentários o que vocês acharam da história até aqui e o que vocês esperam para as próximas partes. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!